I dropped my son to Kinshasa today. We went to Belgium. It's cold as fucking Brussels. Since I'm here, I'm gonna go see some family, see some friends. It's been a long time since I've been here. Since it's actually been a year since I haven't been in Paris. So next month, I'm going to Paris, most def. And now I'm gonna chill a bit in the room. I was at the NH at the airport, and now I moved to this one, which is one of my favorite hotels here in Brussels. I think I'm gonna watch some Netflix and chill. Oui, c'est bien moi. Eu pensei que não ouvia ficar mais.
a sagrada do teu. Eu penso, e como ando muito lá em cima, para o lado esquerdo e para o lado direito, eu não sei se ainda tinha estado cá, mas eu a primeira vez nos 3 anos eu vejo aqui nesta casa. Eu tenho acompanhado um bocadinho de tudo. Eu vos falo da música, da kizomba, do zouk, logo, de tudo. Apareceu um grande artista cá em Portugal, em Angola, em Cabo Verde, que fez muito bem o trabalho e continua a fazer pelo mundo fora. Eu gostaria de pedir um grande aplauso ao cantor, produtor Caixa, que está aqui entre nós. Bom amigo. Muito obrigado. Ok, go. Obrigado e bem-vindo. É a primeira vez? É a primeira vez que estás cá? É a segunda vez, Caixa. Caixa, estás à vontade, está aí o piano, se quiseres fazer uma brincadeira para nós aqui. Obrigado. Cantor da nova geração, está aí. Go now, Caixa! Go, Caixa! Stop!